Bem-vindos, aqui estamos nós de volta. E vamos agora entrar nesse portalzinho. Vamos. Eita! Detetive McKean, parece que o Riff, né? A rachura púrpura tem uma espécie de acompanhante. Eu vou precisar de um segundo par de algemas. Agente Max Green. Você parece familiar. É, por acaso o fogo reconhece a chama? Por acaso as trevas reconhecem as sombras? Por acaso a tempestade reconhece o vento? A chuva? Droga! Eu acabei perdendo minha trilha de pensamento. Então, você é um agente aqui, não é? Nós todos somos agentes nessa caçada que nunca termina. Servos da morte rastejante. Ministros da crueldade do mundo. Bom, eu estou feliz que você está fazendo um ótimo trabalho. Obrigado. Tem sido um trabalho muito difícil e muitas noites, até tarde da noite no escritório. Alguma ideia do que está acontecendo? Interlopers, demônios, monstruosidades, coisas que não deviam passar por aqui. Traços do caos, do próprio caos. Então você não tem muita ideia do que está acontecendo, não é? Não. Então... Nossa. Ascending Trail Hairline, tipo... Tipo, o cara que está começando a ficar careca, né? Tipo, já está começando a perder bastante cabelo. Não está totalmente careca, mas está bem. Tipo aqui, ó. Como isso está tratando você, a sua carequice? O final vem para todos nós. A entropia é uma mulher cruel. Sim, vamos esperar que possa crescer um pouco mais nesse buraco estranho. Adeus. É melhor eu ir. Nós todos temos o nosso melhor até ir para locais que nós deveríamos estar melhor. Sim. Tá, então esse aqui, ele é tipo o alter ego desse cara aqui, né? Só que mais careca. Dudley. Isso é realmente um grande show de luzes que nós temos aqui embaixo. Dudley, eles são portais para o lado negro. Nós estamos no lado negro agora. Claro que é escuro. Nós estamos debaixo da terra. Provavelmente nós deveríamos acender alguma coisa. Tá. Vamos pro trem aqui normal. Finalmente alguém com autoridade. Ei! Desculpe, cara, mas você não sabe muito mais do que o resto de nós. Oi, detetive. O que está? Qual é? A boa? Racha? Por que você está aqui? Eu estava indo para a faculdade. Então aconteceu alguma coisa estranha, seja lá o que for. Bom, nós estamos num caso agora, então pode ficar confortável aí. Ele quer dizer... Sim, não, sim, eu entendi. Deixe-me ver se eu posso ajudá-los. Nós veremos. Dudley. Vê, essas pessoas parecem muito mais saudáveis. Isso é porque elas estão vivas, Dudley. Jogando videogames, ouvindo música, usando substâncias para alterar a mente. Eu acho que eles estão vivendo a vida no máximo. Ou é uma crítica social foda? Racha, headphones, plataforma, condutor. Eita, headphones. Olá? Eu fico imaginando se ele sequer sabe o que está acontecendo. Condutor. Fique para trás, monstro! Uau, calma aí. Desculpe, eu pensei que você era ele. Ele? O homem intenso no túnel que trata... Que ameaça prender ou comer qualquer um que saia do trem. Prender ou comer? Sim, eu não tenho certeza qual que ele vai escolher. O que está vendo aqui? Você realmente não é ele. Eu não realmente sei o que está acontecendo aqui. Nós deixamos a última estação. Então algumas luzes estranhas se trilharam e nós estamos aqui. Seja lá onde é aqui. Quem é esse cara que você fica falando sobre? Ele parece bastante com você, apenas não é você. Pelo menos não como você. Você eu posso ver de verdade. Ele fica lá fora desse trem, procurando pistas e rosnando quando ele nos vê. Ele feriu alguém? Graças a Deus, não, mas ele parece ser bastante perigoso. Adeus. Se você precisar de alguma coisa, eu estarei aqui. Desculpe por ter te confundido antes. Waster.
Ei, cara, eu estou nesse trem por eras. O que está vendo? Eu temo porque eu vou continuar vendo pessoas vivas. Porque eu continuo vendo pessoas verdes flutuando. Eu não tenho a liberdade. Ei, eu acho que eu posso aproveitar mais essa manhã. Você provavelmente não devia me dizer o que você vai aproveitar essa manhã. Eu sou um oficial da lei. Ah, que bom, cara. Não importa. Racha. Qualquer alguma atualização, detetive? Ainda estou investigando, Racha. Ok, se precisar de ajuda, deixe-me saber. Tá. Então vamos lá. Opa, sinal. Se você encontrar numa dimensão paralela, por favor, fique dentro do vagão. É um sinal estranhamente útil. Extintor de incêndio. Em caso de fogo, reze pra alguém. Que parece que alguém tenha reenchido esse extintor. Eles não encheram. Bom, então vamos para a plataforma. Eu devo ficar aqui com essas pessoas. Ter certeza que elas vão ficar... Ok. Você está cansado de ficar andando por entre os túneis, não é? Pare de usar as suas habilidades de Sherlock em mim. Eita, e aí, meu bom? Agora... Muito bem, muito bem. Você parece... aqueles caras vivos que nós... Hã? You look like one of those living folk we're getting about the place right now. Ah, você parece um daqueles caras vivos que nós temos aqui no lugar atualmente. Officer Dudley? Nossa, é a versão, é! Do outro lado do Dudley. Meu nome é Gowley, chefe da divisão Brightside. Brightside? Divisão, especialistas. Nós lidamos com ameaças do nosso pescoço até a floresta, para falar a respeito. Meu pescoço e as florestas? O outro mundo, aquele da onde você veio, filho. Eu devo sumarizar pela sua aparência que você é um detetive. Embora aqui você não está com sorte. Ei! Eu presumo que você está no caso que nós atravessamos na nossa investigação. A nossa investigação do nosso mundo atravessou a investigação do seu mundo, não é? Você pode ajudar? Não, amigo, eu não posso. Essa não é a sua jurisdição. Você deveria deixar para profissionais. Por que que tá falando assim? E tomar conta do nosso trem lá do outro lado do seu mundo. Você não devia estar procurando por ele? Jurisdição, filho. Parece que é um conceito além das coisas perigosas que você tenha andado cuidando, né? Talvez eu deveria bater em você. Should slap you behind. A bater em você através das grades? Atrás das grades? Ah, sim. Talvez eu devesse colocar você. Entendi. Então, essa é uma versão mais barra pesada do Dodo, o chefe Ghoulie. E ele é chefe. Ah, e o cantor aqui? Cante-me uma música, cara. O quê? Você é o cantor de metrô, não eu? É assim que os cantores de metrôs funcionam aqui, seu turista. Ah, tá. Plataforma. Trem. Escadas. Posso ir pra essa plataforma? Essa é uma área restrita. É classificação proibida. Apenas pessoal autorizado. Você é uma pessoa autorizada? Não, eu não acho. E você não vai. E até onde eu sei e o Max Screen sabe, são os únicos que podem entrar aqui. E a não ser que você seja um de nós, eu sugiro que você se afaste. Eita, nós. Máquina de... Isso é... Essa... A máquina está chorando? Ah, tadinha. Aqui é a plataforma. Aqui é... Nossa, é um limo. Enfim, é um bolor. Uma coisa, um bolor escuro e esquisito. Eu acho que está olhando pra mim. Você recebeu? Nossa, peguei um mofo. Ah, eu vou botar isso aqui pra fingir que eu sou o cara. Tá, beleza, já entendi. Mas deixa eu ver lá fora. Venha me buscar aqui na estação, ele disse. Rotina, ele disse. Bundão. coisas quebradas. A maior parte da cidade Darkside parece em ruínas. Estação. O trem não está correndo no momento. Eles correm por gasolina. Trens estarão atrasados. Algumas coisas são universais, eu suponho. Nossa, olha os barulhos sinistros. Ok.
que horrores podem fazer parte das notícias aqui. O prefeito aponta para a câmera, para fora da câmera. Realmente um horror. Tem mais? É, não, é sempre isso aqui. Nossa, eu vi um dragão. Céu. É, ó, fere os meus olhos só de olhar. É, pensando em quão pouco eu sei sobre esse lugar, parece que eles podem vender roupas e você pode se tornar em um... Olha só o dragão, vou se tornar outra pessoa. Ah, então a gente tem barril flamejante. Ah, me ajude, eu estou... eu estou em chamas. O que diabo... Hahaha, eu estou queimando lixo nesse barril. Quer dizer que eu sou... Eu estou em chamas, seu besta. Ah, a cara... A cara que você fez, brilhante. Eu não sei nem sequer... Nossa, então... Não, eu não vou falar com esse babaca. Nossa, o barril se chama Boris, ele tá em chamas e ele tirou uma comigo. Ô, mundinho estranho. Eita! É... Dono da loja. Uma pessoa invisível. Bem-vindo, senhor. Como eu costumo dizer, é um prazer recebê-lo na nossa loja de fantasias. Então, esse é o nome. Você quebrou o sinal lá fora e não ficou muito claro. Ele não está quebrado, não, apenas não está consertado, como meu velho amigo dizia. E se estiver quebrado, talvez ele não possa se consertar de qualquer forma, eu posso adicionar. Ele é um homem muito prático. Como eu posso ajudá-lo, senhor? Tentando intimidar o seu superior direto no trabalho? Esperando vencer uma... Nossa! Esperando vencer uma amante de 6 braços? Cansado de se parecer com um mendigo? Ei! Esse é o nosso lema. Qualquer que seja a sua vergonha, nós podemos te ajudar. Eita, nós. Roupa de mago. Um mago adolescente será sempre bem-vindo aqui. Bem, não muito bem-vindo, mas nós vamos. Nossa senhora! Ah, tem que ler a piada. Bom, não é que ele é tão bem-vindo quanto ser aparecer por aqui. Nós estaremos aqui, então é como se nós tivéssemos que nos livrar dele. Assim, ele simplesmente teria que ir embora daqui. Essa é realmente a vibe que eu gosto nas minhas festas. É realmente 2 joinhas. Não entendi nada. Tem umas piadas que é meio difícil de pegar. Tá, roupa de motociclista. Seja um motociclista fodão. A moto não está incluída. Mas você ainda pode ser um motociclista sem uma moto? Seja um andarilho fodão. Assumindo que a sua bunda é ruim. Né? Badass. Assumindo que a sua bunda... Ah, é trocadilhos. Seja lá, pode ser perigoso. Um senso de que pode estar faltando uma das suas bandas, da sua bunda, você chama. Nossa senhora... Quem é que escreve esses anúncios, né? Perguntou, você que escreve esses anúncios? Não, senhor. Eles vêm assim, senhor. Belas palavras, elas não são? Roupa de pirata. Maravilhe os seus amigos e cause surpresa nos seus inimigos. E confunda-se com um pirata de real com essa roupa extremamente ineficiente. Vem com uma Free Press Gang, não sei o que é isso. Pôster. Se você parece com esse homem, isso pode significar que isso é um espelho. Mas também pode ser que a polícia esteja te procurando. Caixa registradora. I will ask you now to keep your sausage fingers from... Ah, tá. Eu vou pedir para que você mantenha suas mãos longe da minha caixa registradora. Nossa, peruca e bigode. Nossa, demorou pra sair. Isso parece muito normal pra mim. Normal, senhor? Isso é realmente... that's where Pillar Summers are built also. A friend and mentor from those living search for a person who lives in a wood, could you ever live in a legendary camp? Nossa senhora! Demora,
Morgan Undermount, Suíça. Nossa senhora, é muita coisa, gente. E é tanto. Ai, meu Deus. Enfim, o cara falou: nossa, mas essa aparência parece muito comum. Daí, não, não é comum nada. Quer ver, não no mundo deles, né? É. Peruca de punk. É, se vista como um punk ou como um Road Warrior, né, que é do futuro. Ou talvez você possa apenas vestir para parecer, sei lá, uma cenoura? Bom, eu estou convencido. Pois isso aqui está cheio de uns e zeros. Como qualquer um poderia vestir isso? É, posso dizer, senhor, você pode... While wearing a brawl bean bag. Não sei o que é isso. Tá. É, tem coisa que... Tem umas piadinhas sutil que não é tão fácil de pegar. Bom, você quer isso aqui, filho? Isso aqui é comum pra você? Ah, tá. Não. Ah, não. É tudo... Tá, isso aqui é tudo... Sei lá, dois pra você. É, é o melhor. Isso aqui é um negócio normal, mas eu preciso... Bom, eu preciso me vestir como o cara lá, né? Sei lá, será que eu posso colocar isso aqui? Eu preciso de alguma coisa para completar esse disfarce antes que eu coloque. Uma perna de pau aqui. Tá. Ah, não funciona nenhum. Pôster. In the see-through box comes from the terror in New York. É, indecifráveis, blocos indecifráveis. Vem em breve em um cinema perto de você. É, realmente tá muito indecifrável as coisas que aparecem aqui, viu? Desculpa, até peço desculpas pela... Tá meio ruim aqui. É, você quer isso aqui? Não. Baixar aqui de novo. Tá, eu peguei o negócio aqui. Você quer isso aqui, ó? Não. Bom, eu vou ver se a menina pode me ajudar agora. Racha. Ainda estou investigando. Tá. Ei, caramba. Deixa eu vir pra cá. Tá, vou para familiar. Adeus, é melhor ir embora. Tá. Aqui já tá mais dificinho descobrir o que eu tenho que fazer. Bom, mas eu já descobri aqui, né? Ainda tô investigando. Pô, ninguém nem pra me dar um... Deixa eu ver, eu já falei, é. Até. Aqui. Aqui. Me dê uma boa razão porque eu não deveria te prender nesse segundo, filho. É, seria melhor que você não fizesse? Ou talvez... Ah, é, talvez seja. Apenas Max Green e eu estamos autorizados a entrar. E você não é nenhum de nós. Tá. O que eu faço? Eu preciso me disfarçar lá em cima, mas como eu vou fazer isso? Essa aqui, filha? Tá. Então, eu preciso pegar uma coisa aqui, mas como que eu faço? Na verdade, eu já tô bem, só precisava colocar isso aqui. Sei lá, o handle aqui? É, não sei. Nossa, tinha coisa aqui! Ah, tinha alguma coisa aqui. Você recebeu o quê? Que isso? Uma receita que diz... Para pegar. Eu não consigo mais ler mais nada. Ah! Tipo, uma receita igual. Para pegar. Tipo, essa aqui é só pra você pegar. Que porra é essa, mano? Pô, pelo menos finalmente. Nossa, finalmente alguma coisa aconteceu. E agora, eu faço o que com isso aqui? A Rowan Green eu sei, para pegar. Eu não consigo ler mais nada. Nossa, agora eu preciso fazer alguma coisa. Finalmente. Nossa senhora! Sei lá, agora eu preciso... Ah, agora eu vou ficar testando esse negócio em todo lugar, né? Eu preciso agora de alguma dica, ó.
sabe o que é isso aqui? Ó. Alguma ideia do que é isso? Eu sei o que não é, senhor. Não é um ticket. Que ótimo. E você, sabe o que é isso? Vou dar pra todo mundo. Quer dizer, eu vou dar o negocinho pra todo mundo. Não. Tá. Ó, vocês sabem pra que serve isso, gente? Querido, eu não compro nada daquela loja feia. É, tire isso pra longe de mim. Hã? Que loja feia? É, deve ser a única loja do jogo, né? Eu acho que é chamado Receita, mas eu não tenho certeza. Eu vivo fora do sistema de barganha. Ah, tá. Isso aqui eu vou pegar... Na verdade, não é exatamente Receita. É que é Recipe. É tipo... O recibo, na verdade, né? Ou seja, eu vou pegar... Ah, finalmente vou pegar alguma coisa da loja. Mas deixa eu ver o que todo mundo lê. Deixa eu ver. Vovozinha. Você sabe o que é isso? Oh, obrigado, querido. Mas eu não... pego números de homens jovens... Números não solicitados de homens jovens. Não mais. Bom, pelo menos finalmente achei essa porcaria. Bom, vou aproveitar e mostrar isso aqui, ó. Não, obrigado. Eu já comi. Eita. Vamos lá. Vou subir. Nossa senhora. Aqui, ó. Aceito isso aqui. Um ticket, sim. Ó, faltou. É, ó, senhora. Senhora Biscotti. É, eu peço seu perdão, senhorita. É, eu deveria saber. Obviamente, é óbvio pra mim, claro. Eu vou pegar os seus itens, senhorita. Obrigado. Aqui está, senhorita. Uma touca de banho? Uma touca de nadar? Obrigado, eu acho. Ah, já sei. Agora eu vou parecer... Agora, exatamente. Agora eu vou parecer um careca... Tá, beleza. Deixa eu botar agora. Não é o lugar certo pra vestir isso. Aqui, tem que ser... Eu não vou vestir na frente do cara, né? É hora de tentar isso. Eu realmente não posso chamar isso de disfarce. Mas eu tenho que tentar de tudo. Cara. E aí? Você acha, filho, que eu... Era, nossa, imagina... Que eu não vi o suficiente de disfarces? Esse, particularmente, é muito pobre. E, particularmente, foi feito com fungos e você está faltando um pouco de flutuação, de qualidade de transparência. Bem, valeu a pena tentar. É, valeu. Eu desejava que o agente que eu mandei fosse mais inovativo. Eu vou lhe dizer uma coisa, filho. Talvez você possa resolver essa coisa, afinal de contas. E sobre a tal jurisdição? Eu vou fazer a papelada como uma solução. Agora, tente ir. Pode ir antes que eu mude de ideia. Ok, obrigado. Ah, no final ele deixou eu passar. Sala de controle. Ah, essa eu posso entrar. Posto. Parece que está pendurado aqui há muito tempo. Chaves. Quem não adora ter chaves? Vou usar as latas de lixo, né? Agora, uma nota está dizendo: ela gosta de mim e ela não gosta de mim. É realmente uma relação muito saudável. Computador. Sistema operacionando corretamente. Tudo parece estar funcionando corretamente aqui. É melhor não tocar nada. Bom, então o negócio aqui tá funcionando. É do outro lado que não tá funcionando, tá. Ó, latinha de lixo, tem alguma coisa aqui? Está cheia de fotos suas jogando um jogo onde um pequeno homem feito de pixel parece estar olhando para dentro de uma lata de lixo. Para imagens de você. Ah, ótimo. Eita. Espelho. Você está parecendo ótimo, Frank. Ah, nossa! Reflexo respondeu. Eu acho que você está se deixando levar demais. Cala a boca, Reflexo. Espere, o quê? Você parece ótimo, Frank. Eu acho que você está se deixando enganar demais. Cala a boca, Reflexo. O quê? Tá. Eita porra! Está trancado.
Eita, tem alguma coisa. Eu espero que essa barreira segure bem. E esse cubículo aqui? Esse lugar parece familiar. É, pode ser que seja uma dica, ou talvez seja apenas um artista muito preguiçoso que esteja por aqui. Tá. Toalete. A água vai no tanto no sentido horário quanto no sentido anti-horário aqui. Bacana. Alguma coisa está presa aqui. Ah, assim é melhor. Obrigado! Eu quero dizer. É. Flush? Nossa! John? O nome da privada é John? Ah, agora eu posso arrumar aqui. O acessório último para a toaletização. Meu Deus do céu. Tá, já sei o que eu faço agora. Tudo muito óbvio. Já cheguei tudo aqui, tudo aqui, tudo aqui. Beleza, então vamos pra cá. Vamos para cá. Vamos para cá. Para cá. Espere, o que você tem aqui? Isso tem cheiro de evidência, mas você não vai passar desse local. Parece que eu realmente tenho que colocar essa chave de volta até eu encontrar algum outro lugar para passar por ele. Ah, tá. Certo. Tá bom. Então, vou ter que colocar isso aqui no banheiro, em algum lugar. Sei lá, ponho aqui. Eu sinto que eu deveria investigar esse toalete antes de alimentá-lo com chaves. Você acabou de falar flush? Não? Você definitivamente falou. Eu sou um detetive, eu não perco. Eu não sou do tipo que perde coisas como privadas falantes. Ah, você me pegou. Eu posso falar. Ops. Apenas faça o seu trabalho e continue, né? Eu não estou quebrando nenhuma lei, detetive. Tudo bem, eu sou ok, obrigado. Uma privada falante, hein? Eu pensei que eu tinha um trabalho de merda. Me deu um. Realmente é meio ruim, mas paga as contas. Além disso, eu tenho sonhos, cara. Eu vou ser uma estrela. Sonhos? Eu vou ser um comediante, cara. Quer ouvir uma piada? Se não for muito fedida. Ah, todo mundo é um comediante. Esqueça, cara. Ah, eu queria ouvir a piada. Sério, eu quero ouvir uma dessas piadas. Ok. Why would por que o Rex não late? Porque ele era um peixe dourado. De volta pra mais? Continue. O que foi que o cara... Why did the guy throw the butter on the... Por que o cara jogou a manteiga pra fora da janela? Ele queria ver uma borboleta, né? Que é butterfly. Não consegue escapar, não é? Não consegue ficar longe, não é? Mais uma. What do you call a donkey with three legs? Como você chama um macaco com três legs? Donkey. Donkey é macaco também, né? Com três pernas. A wonkey? Não, você o chama de donkey. É uma... Nossa senhora! Ai, peraí, deixa eu explicar. A donkey, que é o macaco. Como você chama um macaco que tem três pernas? A wonkey. Wonkey porque é de wanker. Wanker é punheteiro em inglês. Mas aqui, não, você chama ele de macaco. É um defeito físico que você não deveria... não deveria ver, não deveria caçoar, seu monstro. Ai, meu Deus. Aqui eu tenho uma pra você. O que é verde e fede? Eu sei... As we come back to... Sempre... Vocês humanos sempre gostam dessas piadas de banheiros escatológicas, né? Ah, olha! O senhor Boca Suja está de volta. Foi só uma piada. Eu te perdoo, cara. Eu poderia ser um estragador de festa. Babatunchai. Eu estou aqui toda semana. Tente o viado, né? Tente a comida, né? Tipo, como se ele tivesse um restaurante. Ah, experimente a nossa carne de chouriço, esse tipo de coisa.
Eu estou fazendo uma outra piada. É, não tente a carne de chouriço. Isso aqui é um banheiro e não um restaurante chique. Eu estou indo agora. Eu não te culpo. Não, já chega depois desse cara. Além disso, eu tenho um caso para resolver. Ah, eu consegui uma conquista. O Morto Toalete. Bom, esse lugar parece familiar. Tá, eu vou deixar aqui. Eu não acho que eu vou encontrar um caminho para o outro lado sem um guia. Peraí. Tá, então deixa eu descobrir aqui. Top. Você fica com a minha chave? Você pode dar descarga nesse negócio para o outro lado para mim? Espera, você acha que só porque eu posso falar eu sou um mágico? Desculpe, cara, mas você está por conta própria. Tchim. Vou usar isso aqui em você. Caia fora! Fica longe de mim! Vou dar pro monstro, então? Isso aqui, ó. Top. Não. Posso colocar isso aqui? Não? Puta, o que eu faço com essa chave agora? Ah, eu posso colocar aqui! Não. Sei lá, eu dou pro... Tá. Peraí, deixa eu falar com a Racha. Estou investigando. Tá. Tudo. Não. Mostra a chave pro detetive? Não. Espera aí. Se eu desse a chave pra máquina? Não. Oh, meu Deus. Ai, tô presa de novo. Oh, beleza, viu?